Tertúlia. Boa tarde a todos. Hoje é dia 9 de abril de 2015, quinta-feira. O número do verbete é 3.352. Ele tem 5 páginas, 50 logias e 14 máximos. O título do verbete é Perdão Irrestrito, a especialidade interassistenciologia. Quem redigiu o verbete é o professor Alcir Alves, é o novo verbetógrafo, não é isso? Então, o professor Alcir, ele é brasileiro, natural de Niterói, é graduado em engenharia, é voluntário da Conscienciologia desde 1997 e é docente de Conscienciologia desde 2004. É tenepsista desde 1998 e epicom desde 2008. Então, vamos à definição? O perdão irrestrito é o ato, condição ou efeito de a consciência lúcida, homem ou mulher, desculpar outrem, sem expectativa de compensação, eliminando quaisquer resquícios de mágoa, exigências ou antagonismos, a partir do fraternismo cosmoético. Agora na pensenologia. O holopensene pessoal pacificador, o holopensene reconciliador, o holopensene fraterno, o holopensene assistencial, o holopensene generoso, o holopensene amoroso, a pensenidade afável, o holopensene da glasnost, o holopensene benevolente e os ortopensenes. Agora na fatologia. O perdão irrestrito, o acolhimento fraterno, a benevolência reconciliadora, a reconciliação sincera, o resgate evolutivo, a intercompreensão cosmoética, a assistência proporcionada pelo perdão irrestrito, a correção do curso evolutivo pessoal e grupal, a harmonia interconsciencial e intergrupal, a inteligência evolutiva manifesta, o reconhecimento e conserto dos mal-entendidos, a oportunidade evolutiva extraordinária, a extrapolação pessoal, a reintegração pessoal, a reintegração interpessoal, a tarefa do esclarecimento, o reconhecimento do erro cometido, o senso de urgência do perdão irrestrito, o dia do perdão, o pedido de perdão do pai ao filho, o perdão concedido pela mãe da vítima, o pedido de perdão do sequestrador, o ganho evolutivo pessoal, a libertação da interprisão milenar e lá no final a mudança de patamar evolutivo. Nós não lemos todas as linhas, né? Lemos algumas só. Agora na parafatologia, a autovivência do estado vibracional profilático, a ficha evolutiva pessoal, a central extrafísica da fraternidade, as parapercepções mentais somáticas, a OFIEX, o curso intermissivo avançado, os resgates extrafísicos provenientes do perdão irrestrito. Depois lá na argumentologia nós temos uma caracterologia com 20 características conscienciais predisponentes ao perdão irrestrito. Muito interessante essas 20 características aqui para nós debatermos depois. Agora aqui na remissiologia nós destacamos acerto grupo kármico, amortização evolutiva, conciliação das interdependências, conduta cosmoética, interassistencialidade e pré-perdão assistencial. Agora a frase enfática. O perdão irrestrito é decisão evolutiva denotando autodiscernimento quanto à interdependência consciencial. A progressão da maturidade inevitavelmente nos conduz ao perdoamento. A questionologia. Você, leitor ou leitora, já perdoou alguém sem esperar qualquer tipo de reconhecimento? Ainda guarda rancor ou mágoa de alguém? A bibliografia específica aí tem 5 referências. Agora aqui a mega-análise, que tem 20 itens. Essa mega-análise é feita pela
equipe da Enciclosapiens, que é composta pela Marilene Raganin, a Socorro Frazão e a Ana Maria Rocha. Então vamos aos 20 itens. Indulto, desculpa, clemência, libertação, absolvição, afetividade, autolucidez, acolhimento, convivioteca, benevolência, autocoerência, hiperacuidade, ortoconviviofilia, assistencialidade, autodiscernimento, heteroperdoamento, autodesassedialidade, interassistenciologia, paradireitologia e serenologia. Antes de nós partirmos aqui, nós já temos várias perguntas aqui de teletertulianos. A gente sempre pede aí para o verbetógrafo para ele explicar por que que ele escreveu sobre esse tema, o que que motivou a estudar esse tema. Boa tarde a todos, boa tarde aos teletertulianos. Quero agradecer a oportunidade de estar aqui defendendo o meu primeiro verbete. E esse tema, ele, desde muito cedo, eu já tenho assim, uma certa atração ou me identifico com essa questão. Na época, talvez não chamasse atenção, mas depois de um certo tempo, quando a gente já vai ficando mais maduro, a gente começa a refletir, pensar no passado, pensar na nossa trajetória de vida, a gente começa a perceber alguns detalhes que chamam a atenção. Então, desde criança, eu nunca tive assim nenhum momento de conflito com outras pessoas. Nunca tive assim uma briga quando criança com um colega ou por qualquer desavença que teve. Isso na época talvez eu achasse assim normal, de não procurar confusão, não procurar briga. Mas eu sempre tive assim, um comportamento mais voltado para o aspecto da passividade do que propriamente mais agressivo. E sempre quando tinha alguma questão, eu procurava, de certa forma, fazer a conciliação. Então, eu sempre vi que todo problema tem alguma causa. Né? Toda questão é ocasionada por algum motivo. Pode ser certo ou errado, mas algum motivo ocasionou aquilo. E depois, durante o meu período profissional, eu trabalhei numa empresa durante 20 anos, que eu saí dessa empresa para vir para Foz do Iguaçu. E nessa empresa, era uma empresa de franceses que prestava serviço para uma empresa francesa. Essa empresa que eu trabalhava era uma gerenciadora de obra. E o diretor técnico da empresa era um francês também, que já estava no Brasil há alguns anos, mas ele era uma pessoa extremamente difícil de lidar, porque ele tinha uma personalidade muito forte, ele era prepotente, achava que ninguém sabia mais do que ele era o dono da verdade. E com isso era difícil trabalhar na empresa. Tinha uma rotatividade de pessoas muito grande, porque as pessoas chegavam para trabalhar e muitas vezes não ficavam um mês na empresa, em função da forma que ele tratava as pessoas. E todo mundo na empresa tinha uma certa dificuldade de lidar com ele em função da personalidade dele. E eu tinha também dificuldade, mas eu procurava lidar da melhor forma possível. E às vezes os colegas até questionavam assim, pô, mas por que você não se desentende com ele? Porque às vezes ele é grosseiro e tudo. Mas eu sempre procurei manter uma postura
que não fosse conflitiva. E depois, com o passar dos anos, eu fui percebendo que aquele comportamento que ele apresentava demonstrava um aspecto de insegurança da personalidade dele. Ele procurava pressionar, coagir as pessoas, provavelmente por alguma fraqueza que ele tinha, alguma insegurança, e ele prevalecia do aspecto mais rígido para poder se impor. E uma vez, até conversando com um colega, eu comentei sobre isso, mas a visão deles não permitia enxergar isso. Eles achavam que o cara era doido, que o cara era ignorante demais e tudo. E nesse período todo que eu tive lá, eu acho que só eu e mais um outro funcionário foi que ficamos esse período todo de 20 anos, porque as outras pessoas não conseguiam trabalhar lá. E quando eu saí, que eu vim para Foz, eu saí, assim, eu pedi para fazer um acordo, achei que ele não fosse fazer, mas ele fez o acordo e concedeu a saída, devolvi a parte que cabia à empresa. E quando nós chegamos aqui em Foz, pouco tempo depois ele me ligou pedindo para que eu abrisse empresa e continuasse prestando serviço para ele. Só que, pelo temperamento dele, a forma dele lidar com as pessoas, a empresa francesa, que era o principal cliente deles, que já trabalhava há mais de 30 anos, cortou as relações com a empresa, e a empresa, um ano depois, fechou e o pessoal foi todo mundo demitido. Mas, nesse período, eu pude observar que esse comportamento dele tinha um fundo patológico. Porque a forma como ele tratava as pessoas na empresa era a mesma que ele tratava em casa. Chegou ao ponto de ele ter um incidente com o filho dele em função desse relacionamento opressivo que ele tinha. Então eu compreendi que todo aquele processo que ele colocava diante aos funcionários tinha motivo, tinha esse lado patológico dele. Então, de certa forma, ele apresentava um comportamento, não que fosse algo voluntário, mas de certa forma induzido pela patologia que ele tinha. Depois eu soube que ele usava medicamento controlado e tudo, e quando ele não usava o medicamento, era o período que ele ficava mais agitado dentro da empresa. Então, observando tanto esse aspecto do período que eu trabalhei na empresa, quanto aspectos do meu relacionamento com outras pessoas, eu comecei a observar essa característica de nós necessitarmos compreender mais as outras pessoas e, com isso, relevar alguns aspectos que possa estar nos envolvendo ou ocasionando um mal-estar. E aí eu comecei a pensar nessa questão do perdão. Quando que uma pessoa é ou não merecedora de um perdão? Em que situação? E aí eu comecei a ver que tem vários aspectos de comportamento, de conduta social, que é decorrente de uma formação cultural. Então, alguns aspectos que numa cultura é aceita, em outra não é aceita. Então, um comportamento que a pessoa possa ter num local onde aquilo é completamente errado, numa outra cultura é aceita. Então, um ato que a pessoa cometa dentro daquele contexto, ela pode ser desculpada, porque é uma coisa normal, faz parte da cultura, mas num outro contexto não. As pessoas daquela cultura
não vai perdoar porque está violando as regras daquela sociedade. Então, quando a gente começa a avaliar o comportamento da pessoa, o porquê que a pessoa foi levada a fazer determinadas atitudes, nós temos que considerar tudo isso. Aspecto cultural, aspecto patológico que a pessoa possa estar passando por alguma situação, pressão emocional. Então, são vários fatores que podem contribuir para o comportamento e para o ato de uma pessoa. E, num primeiro momento, a pessoa tem um impulso de julgar a outra, para dizer se ela é ou não culpada pelo que fez. E, nesse ato, nesse impulso de julgar, muitas vezes a gente avalia de forma errada. E aí condena ou culpa a pessoa sem ter toda uma visão do que realmente levou a fazer esse ato. E aí, pensando nisso, eu pensei em escrever um verbete. Inclusive, esse verbete aqui, ele já tinha sido pensado há muito tempo. Eu tinha iniciado o verbete, mandei para aprovação. Logo no início, quando naquela primeira leva dos 100, eu já tinha esse tema. E quando eu recebi o verbete para revisão, eu quase caí para trás, porque tinha tanta coisa para fazer que tinha que refazer o verbete. E aquilo me deu um desânimo. Aí ele ficou engavetado, o tempo foi passando, foi passando, foi passando, e ele acabou caducando. E aí depois, não, eu tenho que retomar aquele verbete. Aí eu fui, reapresentei de novo o verbete, e aí ele foi aceito para ser desenvolvido. Então, aí eu comecei a desenvolver justamente nessa linha de que nós temos que, antes de fazer qualquer julgamento, ter uma visão mais ampla possível para poder compreender, se colocar na posição da outra pessoa e procurar sentir o que a levou àquele comportamento, né? E partindo do princípio também de que, dentro do aspecto jurídico, que toda pessoa, até que seja comprovada que ela é culpada de alguma coisa, ela é inocente. Até que se prove o contrário, ela é inocente. Então, e mesmo que a pessoa seja culpada, ela ainda tem o direito de defesa. Então, tem o advogado de acusação e o de defesa. Eu sempre me questionava, pô, mas se a pessoa matou, se ela praticou aquele crime, por que ela vai ter o direito de ser defendida? Mas, justamente em função disso, porque, num primeiro momento, a pessoa é julgada e acusada de um crime ou de um outro ato que viole as leis da sociedade. Mas, se você não conhecer as causas, você não tem como avaliar se a pessoa é culpada ou não, se ela pode ou não ser perdoada. E, às vezes, um fato que possa parecer muito evidente pode não ser, porque alguns aspectos podem demonstrar que ela realmente cometeu aquele ato, e depois, quando vai avaliar, vai descobrir outros fatos, outras condições, que ela, na verdade, não teve culpa do que aconteceu. Então, e uma vez que seja compreendido o que levou a pessoa a praticar aquele ato ou aquele comportamento, e se a pessoa compreendeu, se colocou na posição dela, tem um pleno conhecimento, uma plena visão do que aconteceu, e ela consegue perdoar, aquele perdão, ele tem que ser de uma forma assim irrestrita, absoluta, porque a pessoa não pode, assim, a princípio, né? Porque todo mundo é livre
de agir como ela pensa. Mas se ela perdoa, se ela elimina a culpa da pessoa de um determinado ato, aquilo tem que ter um alcance amplo. Não pode ficar restrito apenas a um aspecto daquele contexto. Não, eu perdoo nesse contexto aqui, mas fora isso eu não perdoo mais. Então eu vejo que o perdão, ele tem que ser de uma forma bem ampla, no sentido de que aquilo que foi considerado inicialmente como um erro e depois ela teve a oportunidade de verificar o porquê, a partir desse entendimento, esse perdão deve ser amplo, deve ser ilimitado dentro do que foi abarcado aquela situação. Ok, então vamos aqui às perguntas dos teletertulianos. Um teletertuliano de Curitiba, que atualmente está em viagem pelo Chile. Então, estrangeirismologia, página 11, primeira linha. Poderia nos falar de algum insight assistencial que teve em relação ao tema do seu verbete? Foi em mais de uma situação? Olha, eu tive insights durante TENEPS. Teve uma ocasião em que eu estava na TENEPS e eu percebi um contexto de conflito, e na hora a percepção, a sensação daquilo me fez sentir mal, me deu um mal-estar. E eu não sabia assim o porquê daquela sensação. E depois eu, no transcorrer da TENEPS, me veio a intuição, o insight, de que o atendimento que estava sendo feito à Consex era um caso de uma Consex que tinha praticado um ato durante o período intrafísico dele, e aquilo estava atormentando a Consex no extrafísico. E aí depois, quando terminou a TENEPS, eu comecei a refletir e comecei a avaliar a situação dessa consciência, que no momento em que ela ainda estava no intrafísico, ela cometeu um ato que depois, durante o período extrafísico, ela se arrependeu e ela estava se sentindo mal ainda com aquilo. Então, eu comecei a pensar nessa condição de fazer um pré-julgamento e já colocar uma decisão naquele pré-julgamento. E nisso que eu senti do trabalho que foi feito durante a TENEPS, é que naquele primeiro momento eu me senti mal. Aquele mal-estar me fez refletir e pensar. E durante o trabalho da TENEPS, os amparadores provavelmente não devem ter sentido o mal-estar que eu senti, porque eles tinham uma visão maior, mais ampla, e eles estavam assistindo sem fazer nenhum nível de julgamento àquela consciência. E isso aí me fez refletir sobre essa condição da TENEPS. Então, aí, isso daí eu considero um desses insights que tenha contribuído. E numa outra ocasião também, foi num serenário que eu tinha feito, e durante o período que estava lá no serenário, veio alguns insights dentro desse contexto do perdão. E
E aí eu comecei a pensar, a refletir sobre a questão do perdão, da questão de se colocar na condição do outro, sentir o que realmente a outra pessoa tá sentindo, e não apenas julgar o ato da outra pessoa. Agora, enfatologia, página 11, segunda e terceira linha. Como funciona na prática o resgate evolutivo e a assistência proporcionada pelo perdão irrestrito? Isso, em qual página? Enfatologia, página 11, segunda e terceira linha. Ele está perguntando o resgate evolutivo e a assistência proporcionada pelo perdão irrestrito. Como funciona na prática? Bem, na prática, isso daí ele funciona a partir da projetabilidade, em que você está projetado e é solicitado a fazer um trabalho extrafísico, trabalho de resgate extrafísico, e durante o resgate você identifica que aquele resgate que você está fazendo tem toda uma relação com você. Então, isso aconteceu comigo num trabalho extrafísico. Eu fui levado a uma determinada região em que tinha era um ambiente que parecia um pântano, tinha um lodo, e eu tive que entrar dentro desse lodo para buscar uma consciência que estava quase que submersa nesse ambiente. E eu tive bastante dificuldade de conseguir tirar a consciência de lá. E depois, quando nós conseguimos sair, eu senti assim, um bem-estar muito grande de ter conseguido retirar aquela consciência daquele ambiente. E isso depois me veio, eu comecei a refletir sobre esse trabalho extrafísico que foi feito, e eu comecei a perceber que, eu comecei a questionar o porquê que eu fui fazer o resgate daquela consciência. E nessa reflexão comecei a perceber que eu tinha relação com aquela consciência. A condição em que ela se encontrava lá, provavelmente eu deva ter contribuído para que ela chegasse naquela condição, de forma direta ou indireta, mas de alguma forma contribuiu. E pelo processo da afinidade, em função desse rapport, o mais indicado seria que eu fosse fazer esse resgate. Então, na prática, ocorre dessa forma. Você, tendo a lucidez da projetabilidade, você conseguir fazer um resgate de consciências que possa ter essa relação. E com isso você vai diminuindo o seu saldo lá na conta. Né? E sem contar que quando você realiza um movimento desse, o nível de bem-estar, de euforia que você fica é assim impressionante, porque você volta de uma projeção dessa e você tem um banho de energia, você fica eufórico, fica assim sem ter palavras para dizer a repercussão que acontece. Tem um recorte que eu trouxe referente a uma colocação aqui do verbete, em que é comentado a respeito desse aspecto do perdão, de você fazer com que a outra pessoa se sinta melhor, o quanto que aquilo te beneficia fisicamente. Então, se fisicamente aquilo te ajuda, os outros veículos mais sutis têm repercussões muito mais fortes. Agora ele pergunta assim, na fatologia, ainda na fatologia, na página 11, na sétima linha, quando é o dia do perdão? Todo dia é dia do perdão?
Não, esse dia do perdão que foi colocado aqui é um dia específico da cultura judaica. Eu até trouxe aqui o... É o dia 20 de setembro. Dia 20 de setembro é considerado pelos judeus o dia do perdão. E tem o nome de Yom Kippur. Então, nesse dia, os judeus fazem o jejum e procura perdoar todos os desafetos que tenha, né? Se fosse assim realmente prático, nós estaríamos bem melhor, né? Não teria tanta guerra, né? Exato, não teria tanta guerra. Mas essa ideia do dia do perdão eu acho bem interessante, porque faz com que a pessoa reflita, pare para refletir, pelo menos naquele dia, em tudo que ela possa estar contribuindo para que promova um mundo melhor, para que diminua o conflito com o seu semelhante, né? Que ela pare e comece a pensar na sua forma de agir, na sua forma de interagir com as outras pessoas. Eu acho que o dia do perdão deveria ser todo dia, né? Mas oficialmente existe esse dia na cultura judaica. Eu estava pensando, sim, que no bom sentido pode servir como um fixador mnemônico intrafísico, para que passe a ser todo dia, exato, o dia do perdão. Exato. Não importa a cultura, por acaso a cultura judaica, mas opa, tem uma cultura aí que fala o dia do perdão, vamos colocar mais ática do que a teoria, botar a prática. Porque... Fixador ali, né? Tudo que a gente começa a exercitar, ela aos poucos vai se efetivando. Então, se nós começarmos a pensar diariamente no assunto do perdão, talvez nós vamos começar a melhorar muito o nosso dia a dia, principalmente no trânsito. Posso perguntar? Pode. Sim. Oi, Alcir, boa tarde. Boa tarde. Com respeito à pergunta anterior de resgate evolutivo, você já sabe que no ano passado, graças a você, eu fiz que era um resgate. Quando eu fui à Espanha, minha irmã estava sincronicamente comigo, eu estava voando e ela estava quase desomando à mesma altura. Se deram uma série de sincronicidades enormes. Mas o que eu queria falar realmente é que eu entendi que era um resgate, porque eu escrevi um e-mail rápido a professor Alcir, e ele falou, isso é um resgate, Mercedes, você tem que estar aí para uma série de dicas, não? Mas eu me di conta que eu havia feito tanto reciclagem que eu, nesse momento, não cobrei a la família, porque os irmãos, de alguma forma, desapareceram do fato. Não? Ela estuvo 2 meses quase até que desomou. Mas eu estive ali todo o dia. Mas eu me di conta que eu, em outro momento, havia como se diz? Les habría dicho alguma coisa, sabes? Habría cobrado deles. Mas eu estava tão preparada para essa situação de rescate que eu senti que mi hermano Casula estaba ferido desde crianza, percibí eso, y lo que él falaba de ponerse en la situación del otro, no apareció, y la misma cosa con el hermano mayor, ¿no? Entonces se dieron una serie de circunstancias de que yo me di cuenta que en otro momento no habría reagido así, habría estado tan atenta al resgate de mi hermano. Entonces ahí hubo... Con mi hermano no hubo necesidad de perdón, ¿sabes? Más con los hermanos sí. Y yo me di cuenta que para mí no había ni perdón, estaba todo bien. Fue una cosa curiosa que voy a reflejar en un relato, ¿no? Mas gracias al Cid, porque esa palabra mágica de pues está pasando ahí para un resgate evolutivo, se lembra, ¿verdad? Está, obrigada. Entonces, ahora, el profesor Alcir.
Como manter o Holopensene pessoal fraterno e conciliador quando estamos frente a tantos problemas no mundo em que vivemos? Devemos permanecer inertes diante de tanta violência? Olha, a violência, ela realmente é uma constante no tempo atual do planeta. Isso tem também como consequência a reurbanização extrafísica. Então, onde milhões de consciências que passaram muito tempo sem ressoma, e a partir dessa reurbanização, elas estão tendo oportunidade de ressomar. Essas consciências, elas estão ressomando porque elas conseguiram chegar a um pequeno nível de lucidez que as permitissem ressomar. Porém, comparado ao processo evolutivo das outras consciências que já estavam ressomando há mais tempo aqui no planeta, muitas dessas consciências ainda estão no nível evolutivo muito baixo. E a forma delas se manifestarem, de se comportar, ainda tem muito de patologia. Então, esse processo de violência, de dificuldade de convivência no mundo atual, isso é muito presente. Mas nós temos que compreender também que tudo que nós sentimos e tudo que constitui a nossa consciência está dentro de nós. O que está externo são pontos de referência. Então nós temos que começar a trabalhar a nós para que a gente possa colocar para as outras pessoas, colocar como exemplo a nossa conduta, o nosso comportamento. Se formos se comportar ou agir em função das outras pessoas, em função das outras consciências, nós não vamos estar desenvolvendo uma postura a mais cosmoética. Nós temos que buscar dentro de nós um posicionamento equilibrado, tranquilo, de reflexão, de avaliação mais ampla, para que a gente possa ter atitudes e comportamentos mais pautado na cosmoética. Então, mesmo diante das adversidades, da violência que existe no mundo, nós temos que procurar minimizar ao máximo esse contexto. E isso é a partir de nós. A partir da nossa compreensão, da nossa empatia com o outro, saber ouvir e compreender as condições da outra consciência. Então, mesmo nós estando vivendo num mundo violento como nós estamos, nós temos que dar o nosso passo. E o nosso passo tem que estar pautado dentro da cosmoética, da compreensão. Como eu comentei antes, mesmo que num primeiro momento o ato de uma pessoa possa estar parecendo que está transgredindo todas as normas, todas as leis, mas nós não podemos julgar de imediato. Nós temos que avaliar para ver se realmente aquilo que está nos apresentando é a realidade. Então, e o movimento que a gente possa estar fazendo de melhorar, de ter uma postura melhor do que a que a gente vê no mundo, isso vai estar contribuindo também para mudar a outra pessoa. Porque o exemplo que você vai estar dando, isso vai mexer com a outra consciência. Alguma coisa vai
acrescentar, vai mudar naquela consciência. É, vai fazê-la com, refletir sobre o porquê que você se comporta dessa forma diante de uma adversidade ou de uma violência, e a partir da reflexão dela, ela pode estar mudando o comportamento dela também. Então, continuando agora, um teletertuliano de São Paulo, ele pergunta: professor Alcir, em Estrangeirismologia, página 11, poderia falar mais sobre o perdão in secula seculorum? Perguntar se o latinista aqui está, minha pronúncia está correta aqui? Não, tem outro aqui, tem dois. É, esse daí é o perdão ao longo dos séculos, né? O perdão eterno. Então, o ideal é que o perdão ele não seja momentâneo, não seja temporal, mas que ele se estenda ao infinito do tempo. Se você perdoou aquela consciência, esse perdão tem que valer não só para essa vida, mas para as outras vidas vindouras. É que além de perdoar, tem que ajudar, né? Não, exato, ainda tem que ajudar. E isso, porque continua, né? Exato, porque quando você depara com uma consciência nessa vida, não é a primeira vez que você está encontrando aquela consciência. Você já conviveu com aquela consciência muitas outras vezes. E talvez aquela consciência seja o que ela é hoje, por parte, pela sua relação com ela. Se ela é uma consciência assistencial, você pode ter contribuído muito para isso. Se ela não é tão assistencial, talvez você tenha uma certa contribuição para isso também. Então, a partir do momento que você a perdoa, esse perdão tem que se estender para as próximas vidas também, porque você a vai encontrar em outras ocasiões. Alcir, sim. Se me permite ainda, para mim, um ponto que tem conexão com toda a sua exposição até o presente, mas fica, talvez fique, né, na cabeça, assim, nas considerações de muitas pessoas, esse perdão irrestrito. Mas um detalhezinho, assim, mesmo com o perdão irrevogável, durando até o final dos tempos está ótimo, mas o não se conveniar, o não se associar ao erro que o outro cometeu. E às vezes é um erro cometido que pega várias pessoas, ou ele comete já periodicamente algum desrespeito. Eu entendo, assim, eu estou falando em causa própria, mas também conto outras pessoas quando vêm conversar, dialogar comigo. Eu queria que você tecesse alguma consideração nesse aspecto. Eu entendo, e o próprio professor Valdo fala, ele estica a mão, olha, eu não estou tremendo, eu estou aqui tranquilo, e você perdoa, você vê o erro do outro, não pensenize mal do outro, mas o erro persiste. E só uma observação, apreciei muito toda a sua colocação, olha, nada de pré-julgamento, nada de impulsividade, nada de, isso aqui está tudo demonstrado, vamos condenar o outro. Não, você frisou bem, olha, há atenuantes. Mas a minha questão, que eu gostaria que você, pela sua prática, e a sua história de vida, para não dizer de holobiografia, em situações, está claramente demonstrado, você perdoou, mas o erro foi claramente identificado. Puxa, aquela pessoa errou, seja comigo, com outros, com o meu duplista. E para não se conveniar, o que, que você... Eu acho que é um tema conexo, pertinho desse. Por isso que eu estou puxando a brasa para a minha sardinha de querer ver a sua exposição. Certo. Opa, perdoei XYZ. Agora, para não me conveniar, e a pessoa perdura naquela que a gente sabe ser, né, errado. Falei demais, desculpa. O perdão não é simplesmente você desculpar, eliminar a culpa da outra pessoa. Mas, além dessa compreensão, você procurar também assistir essa consciência, esclarecendo ela a respeito daquele aspecto em que você está processando o perdão. Então,
Quando a pessoa apresenta um comportamento e a partir da sua análise, a partir da sua compreensão, você perdoa aquela consciência, você vai procurar fazer pelaquela consciência o máximo possível para que ela não venha a cometer, ou pelo menos esclarecer o máximo possível para que ela compreenda o erro da postura dela. Como eu falei antes, a questão do erro, de infringir as regras, isso é uma questão cultural. A sociedade, ela estipula o que é certo e o que é errado. Agora, se nós formos pegar no âmbito amplo, mas um aspecto cosmológico, talvez algumas regras da nossa cultura possa não ser a mais adequada. Talvez daqui a 1000 anos, algumas leis que condenam e identificam o indivíduo como errado, vai estar revogada, vai ter uma outra consideração. Então, essa compreensão maior, mais ampla, tem que levar tudo isso também no contexto que vai ser avaliado. E procurar esclarecer a consciência no sentido para que ela procure fazer o melhor pelo outro. Porque muitas vezes a pessoa comete um erro por ignorância, por falta de conhecimento. Ela acha que ela está fazendo certo, que ela está no direito dela, porque a regra diz que ela tem aquele direito, e para que ela tenha aquele direito, ela acaba prejudicando outra pessoa. E isso está compreendido dentro de uma certa ignorância, porque apesar dela ter direito, a outra também tem direito. Então tem que ter um meio termo aí para poder conciliar o direito dos dois. Mas numa situação que está claramente uma regra pacífica desrespeitada e, por extensão, desrespeito do outro, é mais exigente ainda de nossa parte essa disponibilidade para o perdão irrestrito. Eu entendo sempre as suas ponderações, e é muito bom serem expressas, né, aqui, certo, divulgadas. Mas numa situação que está claro, bem claro, até para as pessoas em geral que você conversa, aí demanda-se mais ainda de nossa parte, e eu estava pensando, né, nesse aspecto. Não se conveniar. Olha só, tem um exemplo. No YouTube tem um vídeo chamado A Ira de um Anjo. A Ira de um Anjo. Se você for analisar isoladamente um fato, por exemplo, uma menina de 5 anos, ela tentava matar o irmão, que tinha 3, e queria matar o pai e a mãe. Essa menina, ela era uma filha adotiva, tanto ela quanto o irmão. O casal que adotou era um casal de pastores evangélico americano, e a mulher não podia ter filho, e eles resolveram adotar uma criança. Aí entraram na fila de espera e receberam a notícia de que tinha um casal de irmãos para serem adotados. Eles resolveram adotar as duas crianças. Uma tinha 3 anos e a outra tinha 1 ano. No primeiro momento em que eles adotaram, no primeiro ano, eles não perceberam assim nada de diferente. Mas depois de 1 ano, eles começaram a perceber o comportamento da menina um pouco diferente. E o casal percebeu que o menino chorava muito, principalmente à noite. E aí eles descobriram que a menina, à noite, ela saía do quarto dela, ia lá no quarto do menino para bater na barriga do menino, dava soco na barriga do menino. E o menino tinha cólica, tinha dores, eles já tinham levado médico e tudo. E aí eles começaram a descobrir que a menina agrediu o menino. Uma vez pegaram a menina
batendo com a cabeça do menino no chão de cimento, que ela queria matar o menino, o irmão. E aí eles começaram a levar ao médico, a um psiquiatra, para analisar a criança, e foram pesquisar a história de vida da menina. Aí eles descobriram que essa menina, a mãe morreu logo cedo, depois que ela nasceu, só que a mãe era envolvida com drogas, com toda essa coisa. E o pai também era da mesma linha, e o pai abusava da criança. A menina tinha 2 anos de idade e o pai abusava da menina. E a menina, ela não entendia nada do que estava acontecendo, mas ela sentia tanto fisicamente quanto emocionalmente. E nessa fase de idade é a fase em que a criança começa a formar sua personalidade emocional. E ela não construiu essa personalidade, então ela não gostava de ninguém, ela não tinha afeto por ninguém. Quer dizer, a sorte dessa criança é que os pais adotivos descobriram e conseguiram tratar. Ela teve que sair de casa, ela foi para uma instituição de recuperação, onde ela ficou internada durante alguns anos, e lá conseguiram reverter esse quadro da menina. Então, a menina, ela já estava já com seus 12 anos, e ela já estava praticamente normal, não apresentava mais aqueles quadros de agressividade. Mas se essa criança não tivesse tido esse auxílio, se ela se tornasse um adulto, ela ia ser uma psicopata, ela ia matar muita gente. Mas o porquê que ela ia matar muita gente? Por conta do que foi feito com ela. Então, existe um atenuante, existe um fator que ela seria merecedora de perdão. Porque o que ela estava fazendo, os atos que ela estava praticando, foi em decorrência de uma construção que fizeram nela. Ela estava condicionada a não ter afetividade por ninguém. Ela tinha desenvolvido um ódio muito grande pelas pessoas. Até tudo que era vivo, ela tinha ódio. Até os passarinhos, nesse vídeo eles relatam, no jardim da casa tinha um arbusto e tinha um ninho de passarinho. Ela estava com 5 anos. E aí o pai levou para mostrar os filhotinhos que estavam lá no ninho e falou: olha, você não toca nos filhotinhos, porque senão a mãe não volta para o ninho. Aí ela fez aquela carinha assim, e depois, mais tarde, estavam os passarinhos mortos no chão, que ela tinha torcido o pescoço dos passarinhos. Então, quer dizer, tudo, nós temos que ter uma visão, uma compreensão, o porquê o indivíduo foi levado a praticar determinado ato. Mesmo que aquele ato seja claro, mas existe alguma coisa que a levou a fazer aquilo. E talvez seja um atenuante que permita ser perdoada. E na pergunta que eu fiz, por exemplo, os pais não se conveniaram. Não. Procuraram ajuda. Procuraram ajuda, exato. Até que ela, digamos, perdoaram, relativa ou irrestritamente que fosse, mas auxiliaram, né? Com certeza, esses pais adotivos perdoaram a menina por tudo que ela fez com o irmão mais novo. Inclusive, os pais tinham que esconder tudo que era faca e tesoura na casa, porque a menina dizia que ia matar eles quando estivesse dormindo. Então, era tudo escondido, porque eles sabiam que a menina, com 5 anos, era capaz de matar eles. É uma boa pergunta, quem foram esses pais adotivos no passado, né? Exato. Ou os próprios pais originais também, né? Que ligação que eles tinham com a menina. Então, todo mundo está... A Tânia, você queria perguntar? O Jorge também. Quero perguntar, sim. Alcir, parabéns pelo verbete, estou adorando. Agora, eu gostaria que você falasse aqui na Fatologia, na primeira folha, né? Página 11... Na penúltima linha, você colocou o perdão favorecendo a reciclagem intraconsciencial. Você pode falar um pouco dessa reciclagem possível?
Certo. É, a partir do momento que você desenvolve essa compreensão do outro e permite estender a sua visão para esse perdoamento, isso vai promovendo uma mudança na sua forma de pensar, de agir, e, consequentemente, uma reciclagem na vida da pessoa, porque não tem como a pessoa permanecer da mesma forma a partir do momento que ela começa a compreender como que a outra pessoa funciona, como que a outra pessoa vai estar se comportando em função de N fatores que possa estar influenciando. Então, nem todo erro que a pessoa comete pode ser um erro intencional. Muitas vezes é. A pessoa tem intenção de fraudar, de fazer alguma coisa errada em benefício próprio. Mas muitas vezes a pessoa comete erro por negligência, por erro, por ignorância. E nós temos que estar avaliando isso. E isso, inevitavelmente, vai mexer com a gente. Da mesma forma que a outra pessoa é falível, nós também somos. Nós também erramos, ninguém é perfeito. A natureza humana, ela é falha. Enquanto nós estivermos ressomando nessa dimensão intrafísica, nós somos imperfeitos ainda. E eu não sei se existe perfeição, mesmo com a consciência livre, ela continua em evolução. Se ela continua em evolução, ela não é perfeita. Então, dentro desse contexto, sempre que a gente consiga compreender o outro, promover uma reflexão para ver como que a pessoa está se sentindo, como que ela está naquele momento, isso vai, inevitavelmente, promover uma mudança na própria pessoa e, em consequência, as reciclagens, as mudanças que a pessoa vai perceber que precisa estar fazendo. Alcir, eu tenho duas questões para você. Uma é na enumerologia. É a penúltima ação, se você puder expandir, e depois tem uma outra questão. A penúltima. A última que você diz é a ação consciencial libertadora da interpretação. A penúltima. A penúltima. Você pode expandir um pouquinho. A ação consciencial capaz de resgatar o mega assediador? Isso. Bem, você está frisando aí o mega assediador, né? Então eu queria entender esse contexto que está acima do assediador. O que você quis dizer com isso? Olha, isso daí encaixa naquele contexto que eu respondi ainda agora um teletertuliano. Da lama, do lodo, isso, né? Isso, do resgate da consciência lá no lodo. Nós temos, assim, por questão didática, de fazer classificações de mini assediador, de assediador, assediador satélite, mega assediador. Mas o que é um assediador? É uma consciência que tem intenção de promover algo que é interessante para ela e que pode ser prejudicial para outra. Ou pode ser um ato em que aquela consciência, até pela própria ignorância evolutiva dela, ela vá promover um assédio na outra consciência. E aí vai variar o grau desse assédio, se é um mini, se é um médio ou se é um mega assédio. O que eu vejo de relevante é a consciência que vai fazer esse resgate, ela está preparada para perdoar, para aceitar, para redimir os erros daquela consciência que vai ser resgatada. Independente de ser mini ou mega assediador, porque ela vai fazer o resgate. E chega lá, no momento do resgate, ela identifica que aquela consciência
que ela vai resgatar. Foi o algoz dela, numa vida anterior, ela identifica pela identidade energética ou pela holomemória, reconhece que aquela consciência que está ali a prejudicou e muito em vidas passadas, que possa ter promovido a dessoma dela. Aí chega lá no momento, ah não, essa daí eu não vou resgatar não, essa eu não vou mesmo. Então a pessoa, a consciência que vai estar promovendo um resgate, ela tem que estar preparada para o que ela vai encontrar, porque todo resgate existe uma relação com aquela consciência, em função dessa afinidade, dessa ligação do passado de outras vidas. Então, pode ser uma consciência que você tenha prejudicado pouco, ou que tenha prejudicado muito, ou o contrário, que ela tenha te prejudicado muito. Porque essa assistência que você vai promover a uma consciência que o tenha prejudicado vai ser muito mais relevante do que aquela que você vai resgatar e que você tenha prejudicado. Porque o ato de você resgatar alguém que o tenha prejudicado, isso requer um nível de lucidez e de consciencialidade muito maior. Porque você não está pensando em redimir um erro que você fez, mas você está perdoando o erro que o outro cometeu. Então, nesse contexto, eu penso assim, que não deva diferenciar o grau de assédio, mas considerar que aquela consciência ela é igual a qualquer outra que venha a ser resgatada. Uma outra questão, a segunda que eu tinha falado, é uma afirmação que o professor Valdo já fez algumas vezes aqui, que perdoar não é esquecer. Eu queria que você levantasse um pouco o que, que você acha disso, porque eu não vi no verbete essa... Certo. Apesar de ser um perdão irrestrito, né? Uhum. Ele até faz aquela questão de perdoar até o ano 3000, mas ele diz costumeiramente essa questão de perdoar não é esquecer. Você pode ampliar um pouco aí essa visão sua disso? É, claro que o perdão, você não vai simplesmente... esquecer tudo que aquela consciência tenha cometido, mas você vai ter um nível de lucidez, de consciencialidade para compreender o porquê que ela fez aquilo. Não é esquecer o erro, porque você pode esquecer o erro, mas não compreender o porquê que ela cometeu aquilo. Cair de novo, como ele fala, né? Porque a partir do momento que você esquece, ela vem... A partir do momento que você perdoa, mas você mantém aquele registro, você vai estar podendo auxiliar aquela consciência em outros momentos. Porque você vai poder estar relembrando ou assistindo de uma forma mais eficiente. Porque no passado ela cometeu aquele erro e ela pode vir a cometer o mesmo erro no futuro. Mas por não ter esquecido, você é capaz de ajudá-la muito mais. Então o perdão não requer que você esqueça o erro. O que é necessário é que você compreenda, você entenda o porquê que aquela consciência foi levada a fazer aquilo. O registro, ele vai permanecer. Não tem como mudar aquilo que aconteceu. O que foi cometido, o que foi feito, aquilo permanece no tempo. Mas a forma como você encara, a forma como você compreende, é que tem que ser diferente. Porque algumas pessoas fazem essa ligação, né, de que perdoar, e você, além de perdoar, esquece isso aí e deixa para lá. Não, é diferente, porque... Ele faz uma comparação, só para ajudar, com relação à traição. Né? Traição, no modo geral, de amigo, de sócio, uma traição, no modo geral, que a pessoa ela erra uma vez, aí você perdoa e esquece,
E aí a pessoa vem e faz de novo com você, né? Isso de perdoar e esquecer é empurrar o lixo para debaixo do tapete. Você está só colocando um pano por cima para que aquela falta não fique aparente, não fique evidente. Mas o correto é você recolher aquela sujeira e dar uma destinação para ela. Não é você também pegar a sujeira e jogar para outro canto. Você tem que dar um destino para aquilo e um destino o mais adequado possível. Ciro, eu queria perguntar aqui duas coisas. Em fatologia, na linha 4, o reconhecimento e conserto dos mal-entendidos. Porque isso origina... Reconhecimento e conserto dos mal-entendidos. Essa é uma... Aqui é quando a pessoa... ela reconhece o seu próprio erro, o mal entendido ocasionado com uma outra consciência, e ela tem a humildade de reconhecer o seu próprio erro. E aí, ela fazendo esse reconhecimento, ela vai poder perdoar a outra em função do comportamento. Então, vamos supor... Eu, num determinado momento, cometi uma falta com você. Essa minha falta fez com que você tivesse uma reação. Essa sua reação pode ter sido de raiva, de violência, mas ela ocorreu em função da minha falha, que naquele momento eu considerava que eu estava certo. Depois, passado algum tempo, eu reconheço... Após refletir, eu reconheço que eu errei, que a falha foi minha. E aí eu chego para você e falo, ô Mercedes, olha, eu queria me desculpar, eu realmente fui injusto, errei com você, reconheço, e quero fazer o possível para reparar esse erro que eu tenha cometido com você. Mesmo que você não me perdoe, mesmo que você não compreenda, mas eu estou disposto... a procurar reparar esse erro. Então, a partir desse reconhecimento do erro cometido, você vai poder promover o perdão à outra pessoa pelo modo como ela se comportou diante da sua atitude. Isso tem muito a ver com poder perdoar. Me parece um item muito importante. Mesmo que em tecnologia... Na página 12, o último item. Em qual? Em tecnologia, na página 12. O último item, que me parece também igual. Antagonismologia? A técnica de não esperar nada em troca. Tecnologia. Tecnologia... Aqui. A técnica do não esperar nada em troca. O problema maior nosso é que nós sempre temos uma expectativa de algo que vá acontecer. Em geral, as pessoas esperam ter algum retorno do que ela faça para outra pessoa. Mesmo que seja um retorno... de agradecimento. Muito obrigado pelo que você fez. Se a pessoa não agradece, às vezes a outra pessoa fica chateada. Puxa, mas eu fiz isso com tão boa vontade e ela nem me agradeceu. Então, fazer sem ter a expectativa de não receber nenhum obrigado. Porque a pessoa pode, naquele momento, ela está... com mil coisas na cabeça, pode ter outras preocupações e na hora não ter dado a importância para aquele gesto que você fez. Então, o ideal é que você faça sem esperar nada em troca, nem mesmo que seja um gesto de agradecimento, porque é possível isso acontecer. E aí, se a pessoa tem essa expectativa de ter alguma coisa de retorno, ela vai ficar decepcionada.
E aí pode começar a pensinizar mal da outra pessoa em função de não ter retribuído aquilo. Alci, sim. Parabéns pelo verbete. Na página 12, é numerologia. É, ação consciencial promotora de Morex. Você poderia explanar? Ação consciencial promotora de Morex. É, isso daqui, é, quando você, a partir da sua atitude, a partir do perdão, do reconhecimento que você efetua, é, isso possibilita estender um pouco mais a sua programação, né? É, dentro desse aspecto, eu acho que o professor Valdo é um exemplo muito bom disso. Porque é, o trabalho que ele tem feito com todos nós, e que com certeza é, envolve um perdão muito grande, é, tem propiciado a ele é, Morex dentro do trabalho dele. Então, quanto mais é, relevante for esse trabalho, quanto maior o alcance, quanto maior é, o nível de perdão que a gente possa estar concedendo, vai ser é, fatores que vai contribuir para uma Morex. Nossa, que bom, né? É, professor Alci, sim. Parabéns aí pelo verbete. Obrigado. E está perdoado e restrito aí pela demora. Se sinta perdoado também. É, eu, na página 13 aqui, eu gostaria que o senhor falasse sobre dois assuntos. O primeiro seria a maneologia, a mania de perseguição, e depois a mitologia, o mito do perdão pela culpa. Queria que o senhor ampliasse um pouquinho. O primeiro qual foi? O primeiro é a maneologia, a mania de perseguição, a relação com o perdão. Página 13. Ah, tá. Mania de perseguição. Tá. É, isso daqui é, tem a ver com... Dentro da psicologia, tem a ver com as psicoses, né? É uma condição patológica onde a pessoa começa a ter uma sensação de estar sendo perseguida, e aí ela fica com aquela mania. Mas, é, mesmo não levando para o lado da psicologia, muitas vezes a pessoa desenvolve algumas crenças de que tem alguém de marcação com ele, que está pegando o pé dele. Nossa, esse cara volta e meia está pegando meu pé. E pode ser uma má interpretação, porque a outra pessoa pode ter uma visão e não concordar com as suas ideias. E por não concordar com as suas ideias, você pode achar que ela está pegando o seu pé. Poxa, toda vez que eu me pronuncio, que eu falo alguma coisa, o cara dá o contra. Mas é, eu não parei para refletir se aquilo que ele está dando contra realmente tem procedência. Porque se tem procedência, ele não está pegando meu pé, ele está me ajudando. E eu estou achando que ele está contra mim. Então, é, a pessoa pode ter esse hábito é, e se transformar numa mania, dele achar que aquilo que não está dentro do contexto de entendimento dele, que a outra pessoa esteja discordando, que aquela pessoa esteja perseguindo ele, ou seja, contra ele. Mas é, temos que avaliar dentro disso, que aquela crítica, aquele comentário que a outra pessoa fez, na verdade, pode ser uma assistência que esteja sendo feita a nós. Seria um caso de pessoas com falta de autocrítica, então, no caso, nesse sentido? É, pessoa com falta de autocrítica, ou pessoa que tenha insegurança, porque se a pessoa ela é insegura, uma crítica que seja feita a ela, ela pode olhar aquilo como algo negativo. Então, tem vários outros fatores. Ou alguma coisa que tenha acontecido no passado e ela tenha guardado aquilo como uma mágoa. E aí, sempre que ela pensa naquela pessoa, ela começa a achar que a pessoa está perseguindo ela, porque lá em algum momento do passado, há
10, 15 anos atrás, aquela pessoa fez isso comigo. Então, agora, ela continua. Ou então, eu ter feito alguma coisa com ela e ela agora está querendo se vingar de mim. Ela está me perseguindo. Então, tem vários fatores que pode estar influenciando dentro desse aspecto da mania de perseguição. O outro, qual foi que você perguntou? É a mitologia, o mito do perdão pela culpa. Parece bem religioso. Né? Ah, sim. É. Isso daí tem um aspecto religioso bem, bem forte mesmo. Tem algumas pessoas, até algumas linhas de pensamento, que diz que o perdão, na verdade, é uma forma de aliviar a culpa. Que você está perdoando o outro para não se sentir culpado, de ficar mais aliviado daquela carga emocional que você trazia dentro de você. E aí tem esse mito de que o perdão é pela culpa. Ou que a outra pessoa, ela só merece o perdão se ela for culpada. Se ela não for culpada, ela não precisa de perdão. Mas muitas vezes não é isso. A pessoa não é culpada, mas você julga que ela é culpada. Né? Então, o perdão não é decorrência de culpa. O perdão é decorrência do seu entendimento, de você compreender o outro e saber perdoá-lo. Obrigado, perfeito. Na primeira página... Depois de você perguntar, nós vamos voltar aqui às perguntas de Tertuliano, mas pode perguntar. Sim, tá. Na primeira página, citar a sociologia, às vezes eu fico curioso, porque muitas vezes, pelo menos comigo, assim, tem uma intercorrência danada de amparo extrafísico para a gente chegar naquela determinada citação, excerto. O que você podia falar, tanto, né, do aquele que não consegue perdoar, lá, o Bacon... Como você chegou? Eu fico curioso nesse aspecto. Não, aqui eu pesquisei, porque como a estrutura do verbete tem esses itens, então eu procurei ver o que tinha de citaciologia sobre perdão. E aí eu encontrei esse do Francis Bacon, onde ele diz que aquele que não consegue perdoar os outros destrói a ponte por onde irá passar. Achei super apropriado. Mas olha só, aquilo que eu comentei da gente refletir e pensar sobre o que o outro quer dizer, o que o outro está pensando. Aqui, quando ele fala isso, parece uma coisa assim, muito sensata, cosmoética. Né? E exigente, hein? Mas quando você pensa, aquele que não consegue perdoar os outros, destrói a ponte por onde irá passar, será que esse perdão não é um perdão interesseiro? E mais uma observação. Eu vou perdoar porque ele pode me servir depois. Eu preciso dele. Então é um perdão interesseiro. É um perdão temporário também, porque eu só vou perdoar enquanto eu precisar. Eu não vou precisar mais dessa ponte, então não preciso mais perdoar ele. Alcir, vocês estão... E é um perdão oportunista também. Vocês estão falando aí, que me veio na mente aqui, para pegar um gancho, é aquela questão de uma sessão de desobsessão. Você estava falando do assediador. Normalmente o assediador que vem cobrar algo, quando é revelado para ele o passado dele, muitas vezes ele fez até pior para aquela pessoa. Exato. Então me veio essa ideia da ponte o seguinte: ele não perdoa o camarada que ferrou com ele, vamos dizer. Mas quando lá o médium mostra para ele que na vida anterior ele que ferrou com o camarada, quer dizer, a ponte que ele não quer construir, fica difícil para ele depois passar. Fica numa saia justa danada. Exato. Porque ele não tem essa visão, né, do que antecedeu aquilo ali. Então eu diria que o perdão irrestrito, ele vai além dessa citação do Francis Bacon. Porque você não pode pensar no perdão imaginando que, se você não perdoar, mais à frente você pode ser prejudicado. Você tem que pensar: bem, eu vou perdoar, compreendi o porquê que ele fez isso, agora
se ele voltar a cometer o erro, eu não posso deixar de perdoá-lo por isso. E nem eu vou enfatizar, porque pode ser que ele não tenha compreendido ainda. Eu compreendi o motivo dele, mas talvez ele não tenha compreendido. Eu vou perdoá-lo, mas não vou ficar esperando que ele nunca mais vá cometer esse erro, porque é possível cometer. Por exemplo, vamos lá. Parabéns, Alcir, pelo verbete. Na página 13, em sindromologia, a síndrome de Poliana, poderia ampliar um pouco, por favor? É, a síndrome de Poliana é aquela pessoa em que tudo está bem. Ela perdoa tudo, perdoa até sem refletir. Para que não haja nenhum problema, que tudo esteja tranquilo, harmonioso, ela perdoa todo mundo. Mas não é dessa forma que funciona. Você tem que compreender, não é simplesmente perdoar. Se fosse só perdoar, seria muito fácil. Mas nós temos que compreender, sentir na pele a situação da outra pessoa. Então, a condição da Poliana é diferente, porque é indiferente ao que possa acontecer, se o outro esteja certo, se esteja errado, ela vai perdoar, vai achar que está tudo bem, não vai conseguir fazer uma tares, porque ela não está esclarecendo, ela só está aceitando. Ela está aceitando tudo que o outro faz, mas sem ser de uma forma crítica. Se você quiser saber mais, tem dois verbetes da Adriana Lopes sobre a questão da síndrome da Poliana. Mas, Alcir, agora nós vamos ter que dar um gás aqui nessas perguntas dos teletertulianos aqui. Em Pensenologia, página 11, terceira linha, poderia relacionar o Holopensene da Glasnost com o tema do verbete? Sim, o Holopensene da Glasnost é aquela postura que a consciência tem de ser a mais clara e sincera possível, ela ser transparente. O glasnost é a questão da transparência, e quanto mais transparente ela for, menos erro ela vai estar cometendo, e consequentemente a questão do perdão vai estar envolvida nisso, porque na maioria das vezes os erros são cometidos por falta de clareza, falta de transparência, falta de lucidez. Então esse Holopensene da Glasnost, ele é importante tanto para a consciência ela poder ter uma compreensão maior, quanto a relação que ela tem com as outras consciência, não ser tão conflitiva. Agora, em Fatologia, página 11, final da sétima linha, gostaria que exemplificasse o perdão concedido pela mãe da vítima. Isso daqui eu trouxe até um recorte. Essa notícia ela foi veiculada até no Globo Report de 1º de novembro de 2013. Foi o fato de uma comerciante, ela tinha uma padaria, o filho dela trabalhava na padaria, o filho dela tinha 20 e poucos anos, estava se formando, e numa noite em que terminou o expediente da padaria, os funcionários já tinham saído e ele voltou para pegar a chave que tinha esquecido dentro da padaria. Aí, quando ele se dirigiu para a porta de saída, tinham dois assaltantes esperando ele sair. E aí ele reagiu ao assalto, porque eles queriam pegar o dinheiro do dia. Ele reagiu ao assalto e foi morto pelo assaltante. E aí a mãe desse rapaz, ela ficou em choque, porque mãe nenhuma espera ver o filho ser assassinado. Ainda mais numa condição dessa, onde ele estava trabalhando e tudo.
já estava prestes a ir para casa e ele foi assassinado. E ela soube que a pessoa, o assassino, o assaltante, era alguém conhecido ali, porque ela soube quem era o assaltante e que esse assaltante tinha 3 filhos pequenos, um parece de 2, 3 e 4 anos, passava muita necessidade e ele estava foragido, estava só a mãe com as crianças em casa. E ela soube da história de vida dele. Ela refletiu, ela ficou pensando na condição das crianças, que aquelas crianças iam ficar desamparadas e possivelmente iam crescer e se tornar marginais. E aí o que, ela fez? Ela não só perdoou o assassino, como ela sustentou a família do assassino. De forma anônima, ela pediu uma outra pessoa que todo mês entregasse uma cesta básica, medicamento, tudo que a família precisasse. Então a gente vê nesse exemplo o quanto é possível a pessoa, numa situação extrema, fazer uso do perdão. Aquilo que o Jarba tinha perguntado, ali era evidente, o crime foi praticado, a pessoa era criminosa, mas mesmo assim ela perdoou. Agora, na sequência, ele pergunta, na quarta linha, ainda na página 11, de baixo para cima, poderia falar sobre o pedido de perdão do sequestrador? Poderia também abordar a importância do perdão do sequestrado? Isso daqui também é um outro... eu acho que eu não trouxe esse, deixa eu ver... trouxe daqui. Isso aqui foi um fato que aconteceu em... Deixa eu ver aqui a data. Tem. Em 2 de fevereiro de 1970. Foi um caso de um sequestro de um menino. Menino de uns 5, 6 anos. Ele foi sequestrado, mantido em cativeiro durante um período, e a polícia descobriu e conseguiu resgatar o menino. E aí conheceram a história do sequestrador. Era uma pessoa extremamente pobre, necessitada, que estava passando necessidade, e ele fez o sequestro para conseguir dinheiro. E quem cuidava da criança era a própria mãe do sequestrador. E aí ele foi preso, e ele vendo o que iria acontecer com ele na prisão, ele pediu perdão. Quer dizer, esse perdão que ele pediu foi em função do medo que ele sentiu do que iria acontecer com ele na prisão. Mas, por outro lado, ele procurou não causar nenhum mal maior ao menino. Tinha a mãe dele que cuidava do menino, alimentava e tudo. Mas, de qualquer forma, isso é uma violência para a criança. A criança se sente violentada em função desse cativeiro. Mas ele procurou preservar a integridade física do menino, porque o que ele queria era o dinheiro para manter a família. Nesse caso aqui, não foi concedido perdão para o sequestrador, mas ele se arrependeu do que fez e ele pediu perdão. Poderia a família ter perdoado o sequestrador? Mas não foi o caso desse fato aqui. Agora tem uma outra pergunta aqui do resgate extrafísico, eu vou pular porque você já respondeu. Agora tem um caso aqui que ele está falando, é mais um pedido. Professor Alcir, estou num momento difícil, em que minha vida parece estar estagnada. Tenho processos de catalepsia e pesadelos. Sobre ser morto, pesadelo sobre ser morto por pessoas desconhecidas.
e no mesmo dia cruzar com elas sem nunca tê-las visto antes. Em certa ocasião, em catalepsia, senti um ataque na altura do umbigo. O que posso fazer para sair dessa situação? Bem, primeiro, eu recomendaria, se é que ele já não tenha feito, procurar um psicólogo para fazer uma terapia no sentido de ele conseguir superar esse medo que ele sente. Porque muitos problemas relacionados à fobia têm a ver com questões emocionais, psicológicas. Então, o mais adequado seria procurar um terapeuta para fazer um acompanhamento. O segundo aspecto é que pode ter um envolvimento de consciência dentro desse contexto. Aí teria que procurar ter maiores informações para ter uma melhor avaliação. Mas procura fazer uma reciclagem pensênica, procura rever a sua forma de pensar, de ver as outras pessoas. Existem vários cursos da Conscienciologia que envolve a questão de reciclagens, de posturas. O próprio Conscienciograma pode estar contribuindo também. A Consciencioterapia também pode contribuir com você. Se você tiver condições de se programar para vir aqui a Foz e fazer uma consciencioterapia intensiva, que é um período que vai da segunda à sexta-feira, durante dias consecutivos, isso poderia estar te ajudando bastante. Se você é morador de Foz, pode fazer uma consciencioterapia regular, que com certeza ele é de vai Portugal. Ajudar. Essa pessoa é de Portugal. Ah, de Portugal. Bem, em Portugal já fica mais difícil. Não, ele pode, lá em Portugal tem a CIP. Ah, ele tem a pode, CIP. Ele pode entrar em contato com a CIP. Entra em contato, né? Porque a CIP tem cursos. Exato. Tem curso DAD, mas principalmente procure... Ah, tá. O que, que foi? Ah, então, aproveita essa itinerância do professor Mário e da professora Adriana. Se tiver a oportunidade de fazer contato com a CIP, eles podem estar orientando melhor quanto a isso. Você pode entrar em contato no site da CIP, né, você que é de Portugal, e também no site da OIC, se quiser entrar, né, mais, entrar em contato, saber mais das informações. Agora, a pergunta é daqui de Niterói, daqui não, de Niterói, no Rio de Janeiro, do Brasil mesmo. O professor Alcir, em Fobiologia, página 13, poderia aprofundar a antropofobia? A antropofobia é o medo de pessoas, né? Então, se a pessoa tem essa dificuldade de lidar com outras pessoas, se ela não gosta de pessoas, isso dificulta muito ela processar a condição do perdão. Então, primeiro, para que a gente possa perdoar qualquer outra pessoa, nós temos que gostar de gente, gostar de pessoas. Se não houver essa condição, fica difícil. Então, a pessoa que tem a antropofobia, ela não consegue ficar junto com outras pessoas, ela se sente mal, aquilo cria angústia nela. Então, ela tem que tratar isso primeiro, buscar um terapeuta para tratar esse aspecto da personalidade dela, para que ela possa começar a gostar mais de pessoas. Agora, professora, agora essa pergunta é de uma teletertuliana da Alemanha. Professor Alcir, você fala alemão. Em tecnologia, página 12, primeira linha. Poderia aprofundar a técnica da evitação da antipolicarmalidade?
evitação da antipolicarmalidade. Olha, quanto mais nós procurarmos ter uma interação maior com o nosso grupo karma e estendendo isso para o policarma, maior é a chance de você ter uma melhor interação com o grupo karma, com o policarma. Só retornando aqui que eu perdi. Da evitação. Então, quanto mais você trabalha esse aspecto, mais você vai estar evitando essa antipolicarmalidade. Ou seja, a antipolicarmalidade é você está no fluxo contrário da policarmalidade. Você tem que trabalhar para que a sua interação seja a melhor possível com esse grupo maior, que é o policarma. E isso nós temos que começar, primeiro, por nós. Temos que trabalhar nós para que tenhamos uma melhor compreensão da nossa manifestação e da manifestação do outro. Em seguida, você trabalhar o seu grupo karma mais próximo, que é a própria família. É trabalhar junto com o seu grupo karma, que vai envolver família, amigos, ambiente de trabalho. E a policarmalidade aí já vai extrapolar para um grupo muito maior de consciência, que vai envolver tanto o aspecto intrafísico quanto o aspecto extrafísico. E isso vai se estender ainda mais, porque a nossa relação com outras consciências não se limita apenas àquelas consciências que nós temos contato, mas sim a uma cadeia de conexões que vai interagindo a consciência com a consciex, aquela consciex interage com outras. Então, o efeito que você... a repercussão que você causa numa determinada pessoa, ela vai repercutir em várias outras consciências. E aí pega todo o nível de policarmalidade. É só voltando para aquele teletertuliano de Portugal, talvez ele não saiba, mas OIC é a Organização Internacional de Consciência e Terapia. Isso. O site é www.oic.org.br. Então, repetindo, www.oic.org.br. E a ACIP é a Associação Internacional de Parapsiquismo Interassistencial. É ASSIPI. Acho que também é .org.br, deve ser, né? www.acip.org.br. Agora, ainda dessa teletertuliana da Alemanha, ela pergunta: em trinomiologia, página 12, final da primeira linha, poderia aprofundar o trinômio interassistencial, acolhimento, orientação, encaminhamento, se possível, com exemplos? Tá, esse aspecto do acolhimento, orientação, encaminhamento, isso é bem perceptível dentro do aspecto da consciencioterapia. Então, primeiro tem que haver o acolhimento daquela consciência para que ela possa se expor, colocar as suas dificuldades, colocar os seus erros. A partir desse acolhimento que você vai poder acessar aquela consciência, acessar as informações que ela tem, você vai poder orientá-la, ou seja, dar as informações necessárias para que ela promova as reciclagens, promova a mudança de holopensene, e aí você encaminha ela para esse procedimento. Então, mas isso não se aplica apenas na consciencioterapia. Isso a gente pode estar aplicando no dia a dia. Tá? Você, no seu ambiente de trabalho, no seu ambiente familiar, qualquer situação que você vá abordar uma pessoa, primeiro, você tem que acolher aquela pessoa. A pessoa tem que se sentir
confiante junto de você. Por isso que tem que haver o acolhimento. Depois, você vai avaliar, analisar o caso daquela pessoa para ver como você vai poder ajudá-la. E aí, após essa análise, vendo a forma melhor de ajudá-la, você vai encaminhar através das orientações. Então, agora uma teletertuliana de Madrid, na Espanha. Então, Enfatologia, página 11, quinta linha. Poderia explicar como acontece a extrapolação pessoal em relação ao tema? Olha, essa extrapolação, ela ocorre justamente pelo fato da pessoa, a partir de um insight, ela compreender a necessidade de conceder um perdão. Pode ser que a pessoa nunca tenha cogitado, pensado em perdoar uma determinada pessoa ou promover algum perdão na vida dela. E a partir de uma determinada situação, ela tem um insight aonde ela compreende, imediatamente ela vê a necessidade de fazer o perdoamento daquela consciência. Então, nesse momento, ela está extrapolando o que normalmente ela iria se comportar. Ela está tendo um upgrade na forma dela pensar, na forma dela agir, na forma dela interagir com a outra consciência. Agora, essa de Madri, ela pergunta em Fatologia, página 11, última linha. No caso do perdão irrestrito realizado por uma das partes envolvidas, como poderia resultar a libertação da interprisão milenar, já que cada consciência decide como e o quanto perdoa? Vou repetir aqui, tá. Ficou meio confuso. Então, no caso do perdão, Fatologia, página 11, última linha. Ah, é a libertação da interprisão, né? Então ela pergunta, no caso do perdão irrestrito realizado por uma das partes envolvidas, como poderia resultar a libertação da interprisão milenar, já que cada consciência decide como e o quanto perdoa? Sim. Eu tinha comentado anteriormente a respeito de resgate no extrafísico. Mas isso pode ocorrer tanto no extrafísico quanto no intrafísico. Nós não conhecemos uma consciência apenas nessa vida. De forma geral, as pessoas que nós temos afinidade ou temos uma relação mais próxima, nós já conhecemos há várias vidas, há milênios. E pode ocorrer de um mal entendido ocorrido há alguns milênios ter promovido uma interprisão. O fato acontecido há 2000 anos atrás ter feito com que aquelas duas consciências, ao longo daquele período, ela tenha que estar se revezando, se enfrentando para limpar a situação que ocasionou. Uma dessas consciências, a partir dessa conscientização, da compreensão que pode ocorrer de uma forma no extrafísico, onde ela tem uma percepção maior e até uma retrocognição do que aconteceu, ela compreender e perdoar aquela consciência. A partir desse momento, ela vai estar, por parte dela, eliminando parte dessa interprisão. Pode ser que a outra consciência, por não ter compreendido ainda aquele contexto e não ter processado o perdão, ela ainda vá manter algum nível de interprisão. Mas, pelo menos, uma delas já conseguiu diminuir 50% dessa interprisão. Vai competir a outra também trabalhar o seu aspecto consciencial para poder limpar 100%.
Mas, pelo menos, a minha parte eu já fiz. Eu já não tenho mais nenhuma interprisão, não tenho nenhum pré-julgamento, não tenho nenhum nível de pensenidade contrária àquela consciência. Isso vai favorecer com que aquela consciência também reveja a forma de pensar, reveja a situação e também venha a processar um perdão, fazendo com que as duas consciências não sejam mais antagônicas e podem se tornar até uma amizade raríssima. Agora, na caracterologia, página 14, item 2, afetividade. Poderia exemplificar a autoincorruptibilidade afetiva no dia a dia? Qual item? É o item 2, afetividade. Ah, tá. A manifestação integrada da autoincorruptibilidade afetiva no dia a dia. Aqui é a condição em que a consciência ela vai estar processando, fazendo as reciclagens, as mudanças necessárias para que a sua relação afetiva com as outras consciências seja a mais sincera possível e não envolva um processo de egoísmo. Ou seja, a pessoa ela muitas vezes vê o aspecto da afetividade como se a outra pessoa fosse propriedade dela, como se ela tivesse direito à outra porque ela gosta da outra. Então, se eu gosto, ela me pertence, ela me deve satisfações, ela me deve respostas. Coisifica, né? Exato, ela coisifica. Aquela pessoa não é mais uma pessoa, é uma coisa, ela é minha. E a afetividade madura, uma afetividade mais evoluída, ela pressupõe uma liberdade ampla, aonde a outra pessoa é livre. Ela não é uma propriedade, não é uma possessão dela. Então, se a gente consegue, no nosso dia a dia, trabalhar a nossa afetividade para que ela não seja corrupta, que ela não seja querer a outra para nós, nós já vamos estar processando esse sentimento de uma forma mais adequada, mais assistencial, mais cosmoética. Muito bom, nós agradecemos aqui ao professor Alcir pela sua exposição aqui, agradecemos a participação de todos os tertulianos, os teletertulianos, e passamos agora para os nossos avisos. Eu só queria agradecer também a presença de todos vocês aqui, a presença dos teletertulianos, e a presença das concierges e amparadoras também aqui presentes. Obrigada. As pontuações da tertúlia de hoje são 21 assinaturas no livro de presenças, 10 perguntas presenciais e 23 perguntas online. Hoje teremos 4 recados. A Edna com o Campo Mental Somático Interassistencial, da Intercamp, o Cleverson com Grupos Volitativos IPC Curitiba, a Viviane com Acoplamentário CAEC e o Roberto com a Semana da Celiaxologia. Olá, boa tarde a todos. A Intercamp convida para o curso Campo Mental Somático Interassistencial. Esse curso é o campo de imersão do Intercamp. Ele favorece o desbloqueio, a experimentação e o aprofundamento dos atributos mentais somáticos. Ele tem 2 epicões, que é o professor Rui Bueno e o professor Everton Santos. Vai acontecer em Natal, nos próximos dias 29, 30 e 31 de maio. Maiores informações no telefone 84-3211-3126 ou pelo site www.intercamp.org. Obrigada. Boa tarde a todos. O IPC, o Instituto Internacional de Projeciologia e Conscienciologia, tem a honra de convidar a todos a participar do curso que acontecerá em Curitiba nos dias 1, 2 e 3 de maio, período integral,
que esse curso, Grupos Voluntativos Excursões Extrafísicas Interassistenciais, tem como objetivo estabelecer ambientes energéticos para psico, otimizado e seguro para o desenvolvimento da projetabilidade lúcida, grupal e interassistencial dos intermissivistas que têm afinidade com o tema. A formação de um grupo facultativo parapsíquico é uma das técnicas mais avançadas de assistência extrafísica grupal. São 3 dias de cursos com 5 técnicas projetivas e 2 campos projetivos interassistenciais. Mais informações pelo telefone, código 41 de Curitiba, 3233-5736. Ou pelo e-mail curitiba@iipc.org. Obrigado. Boa tarde, em nome do CAEC, convidamos a todos para o curso Acoplamentarium, que ocorrerá nos dias 17, 18 e 19 de abril, com os EPICONs Flávio Bononato, Mabel Teles e Eliane Stedley. E o tema vai ser temperamentologia, onde serão aplicados planilhas para a pessoa avaliar o próprio temperamento. Vão ser debatidos, né, a raiz do temperamento e também pensar em usar o temperamento em prol da desperdicidade. Mais informações aqui no CAEC, no 45-3525-2652 ou no e-mail caec@caec.org. Obrigada. Boa tarde a todos. O meu convite para vocês é sobre a Semana da Serexologia. Vamos estar iniciando com o ECP2, então dia 24, 25 e 26 de abril, seguido do mini curso Grupo Carmometria, do Emily Littré. Então, nesse curso, a professora Cristiane vai trabalhar as relações grupo-kármicas sob a perspectiva da abordagem serexológica. Então, quais são os grupos, as pessoas relacionadas ao Littré no passado e onde e possivelmente elas devem estar fazendo hoje, atuando relacionado ou próximo aos trabalhos do Littré. No mini curso Prospecção Serexológica, estarei trabalhando técnicas e ferramentas, métodos que a gente pode estar utilizando para identificação de personalidade consecutiva ou retropersonalidades, ou seja, do nosso histórico do passado serexológico. Então, a gente vai estar trabalhando ao longo de 2 dias uma série de técnicas que é possível a pessoa estar se organizando para fazer autopesquisa. E o último curso da semana, a identificação da retrosenha, esse está lotado, então não posso reforçar o convite a vocês. Mas em agosto, de agosto para setembro, a gente vai estar repetindo esse curso também. Então, os 2 minicursos, eles têm promoção para a inscrição, cada um custa 120, mas e tem 30 vagas somente, né? Porque a gente tem que dar um atendimento mais personalizado em cada curso para poder estimular a pessoa à pesquisa. Fica o convite e a gente aguarda vocês. E para amanhã teremos o verbete rotinometria, da especialidade conscienciometrologia. Verbetógrafo Francisco Lima, uma boa tarde a todos e todas.